agradecer a participação, a parceria propriamente dita entre o Centro Cultural da Unicamp e a Ultragás, né, que inverteu para a sociedade a possibilidade de desenvolver um projeto de grande inclusão social através do cinema, né? A possibilidade da criançada poder entrar numa sala de cinema é a possibilidade de integração, fazer com que ela tenha essa socialização com os demais. Então, eu quero honrar essa parceria, dizer que o Centro Cultural agradece muito a Ultragás nessa ação e que espera no próximo período desenvolver novas parcerias. Um abração, até mais. Social que traz crianças para assistir um filme muito bom. E eu quero agradecer por esse privilégio e por essa oportunidade de estar aqui. E as crianças amaram, eu senti que eles gostaram bastante. Muito obrigada. Cultural 2019, parabenizar a atuação da equipe, foi sensacional ter vocês aqui com a gente nessas sessões atendendo a criançada. Obrigado.